Salve, meus queridos! Ai, família, quem disse que a gente não ia vir, ó? Quem disse que a gente não ia vir, mentiu. Tá fechado, amor. São João de Itaperiú. Como é que tá? Cheio. Mesmo? Vai, Alão, dá um salve aí pra rapaziada. Salve, salve, salve. Aí, Minha princesa. Oi. Aí, família, como é que tá, ó? É, São João de Itaperiú. 35 metros de fogueira, esquece. Olha como é que tá, família. Aí, ó. Tudo cheio, lotado, lotado. Paramos o carro lá no meio do matagal, filho. Estamos andando. Vamos que vamos. 11 horas que vai acender a fogueira. Daqui a pouco, né? É, daqui a pouco já, né? Que isso? Aí a casa aí, galera. Como é que é, ó? Aí, lotado. Não tem mais vaga pra estacionar. Cavaqueria não dá bom. É, filho, tu viu? No Pix. Pega até empresta ali no Cicobi ali, ó. Que? Caraca, é mesmo. Aí, o restaurante fechado, a lanchonete. Maluco. Marolou, hein? Porra, isso é... Pô, mas essa aí é... Ele raspou lá o do boi, né? Hã? Vamos que vamos, família, na caminhada. O que deu? Espera. Tá escuro? Vamos que vamos, família. Vamos que vamos. Vai, Alão, dá um salve aí, mano. Salve. Salve. Aí, galera, ó. Itaperiú. Tá cheio, hein? Como é que tá, galera? Caraca, tá muito cheio, velho. Muito maneiro. Deve ser atrás da igreja ali, né? Aí, família, como é que é? Cerveja tem de... Pô, como é que não aceita Pix, velho? Ah, porque não tem internet, né? Eu só trouxe cartão também, velho. A Vitória foi pra cá. Não, filmar aqui, ó. Aí, ó. Olha lá, vou dar um zoomzão aqui, ó. Aí, família, tamanho da fogueira. Aí, ó. Fogueirão. Vai onde? Vamos lá, vamos. Vai, São Moa. João aqui, São João de Itaperiú. É, pai? Oi? Qual o nome aqui? É, São João de Itaperiú. São João de Itaperiú, ó, fogueirão. Vai ser aceso daqui a pouquinho, ó. Tá lotado, pai. Aí, galera. Cheio, ó. Como é que tá, ó? Cheio demais. Dá um salve aí, Elon. Salve, família.
Richard tinha pedido pra gente gravar as comidas e tudo mais, mas pô, o bagulho tá muito cheio. Richard, tá entupido isso aqui, não dá pra gente gravar nada. Só chegamos na fogueira. Eita! Que isso, velho? Caraca! Olha isso, cara! Notícia! Isso! Eu achei que ia ser só uma Que isso, velho? Meu Deus do céu, filho! Esculachou pra acabar, não! Tá maluco? Tá maluco? Eita! Meu Deus! Eita! Olha, velho! Olha isso! Fechou, fechou.